23 de setembro, dia de São Pio. Rezemos. Ó Deus, que enriqueceste São Pio com o espírito de verdade e de amor, para apacentar o vosso povo, concedei-nos, celebrando sua festa, seguir sempre mais o seu exemplo, sustentados por sua intercessão. Por Cristo nosso Senhor. Amém. São Pio, rogai por nós.